vocês? Aqui quem tá falando é o João Vitor VNK. E hoje a gente tá aqui para mais um vídeo aqui no canal. Então galera, hoje o vídeo vai ser tipo downhill entre aspas, porque vai ser uma trilhinha. Olha lá, olha o tamanhozinho dela. Vai ser uma trilhinha com essa trincaxizinha aqui. Então bora lá pro vídeo, galera. Bora lá! Galera, pegamos aqui a bike já vamos dar aquela amortecidinha nela, né? Como é que fala? Aquela frostinha nela pra, né, aguentar as pancadinhas da trilha. Vamos lá. Começando aqui. Vambora, galera. Ó, meu primão. Bora! Tá tremendo muito aí, galera. Aqui é muito divertido, galera. Simbora, meu! Aqui é sem freio! Olha o buraco! Ai! Ah não, pior parte é a subida! Vamos lá! Que trilhinha top! Simplesmente eu vou passar a bike por cima dos arames. Nossa! É isso mesmo. Eu vou passar a bike por cima dos arames, então bora. Galera, eu esqueci dessa parte. E na verdade, minha primeira vez aqui, a gente vai passar aqui em cima dos arames, galera. Porque é lá onde que é a trilha mais radical. Vamos lá, galera. Meu primo que já tá passando, vamos lá. Consegue passar a minha também, Ti? Aí. Olha, vem cá, galera, ó. Vamos embora. Vou passar aqui. Nossa! Galera, meu Deus! Eita, o celular ficou... Saiu. Aí, pronto, galera. Vamos embora, galera. Acabei de passar aqui do fio. Obrigado, viu, Ti? Ai! Espetei meu pé, galera, sem querer. Mas tá bom. Parte da vida. Deixa eu ver se consigo tirar o espinho aqui. Deixa rápido. Já vai começar dali, ó, galera. Vamos embora. Bora fazer essa trilha 2. Nossa, galera. Vamos Meu lá. Deus do céu. Vambora. Vamos embora. Meu primão. Aqui, ó, primo. Aqui já começa a trilha, galera. Nossa. Aqui já começa o downhill, né? É, aqui já começa a dar rio, galera. Então, Aí. bora. Nossa, aqui é muito grande, galera. Viu? Pedalar aqui já, galera. Ó, começou já. Acabei de dar uma derrapadinha aqui. Agora começou mesmo, agora começou, galera. Agora começou. Vamos aqui agora. Vou passar aqui, galera, já então. Vamos embora nas pedrinhas. Inga. Puxão, velha bruta.
problema mesmo vai ser pra voltar. Mas tá bom. Nós chegamos aqui na estrada de lama. E agora eu vou subir, galera. Subir. Ai! Galera, vou mudar aqui o ângulo da câmera. Viu? Para vocês. Deixa eu colocar aqui. Galera, troquei o ângulo aqui da câmera pra vocês, ficar melhor. Pronto. Aí. Vamos. Aí, vambora. Cansadinha. Eu vou agora lá naquela pistinha lá. Vou quebrar a bike agora. Na brincadeira, claro. Vamos lá, galera, bem na laminhazinha. Vamos lá. Bem aqui na lama. Vambora. Oh, meu Deus. Ah. Agora vai ser bem aqui, galera. Ah! Galera, não sei se vocês já viram. Esse aqui é o novo pneu, viu? Criei ele. O nome dele é Kenda Flame Marrom, viu? Eles são os melhores pneus que já tem. Ele é marrom, só tem esse detalhezinho aqui. Ele é muito bonito, viu, galera? O Kenda Flame Marrom. Muito lindo. Bora! Torugo, tá... Será que tá meio sujinho aqui? Eu acho que tá não. Onde? Eu só acho. Nossa, pneu. Galera, tô vendendo um pneu aqui, viu? Pneu do terra, pneu marrom, viu? Kenda Flame marrom, muito bom, viu? Recomendo demais. Viu, galera? Combina muito com a bike, se vocês quiserem. 100 mil reais. Pois é, galera, no mínimo. Ô, as ideias o quê? É gira? Galera, isso aqui tá muito sujo, eu vou ficar muito sujo mesmo. Ah. Vambora, galera. Ah. Vamos dar uma derrapadinha aqui, galera. Tem que tomar cuidado pra não cair. Dá uma derrapadinha aqui. A gente vai maquiar mansinho mesmo? Beleza. Sim, Toru, chegou a hora de cair. Vamos dar uma derrapadinha aqui. Não, não é pra você falar não. Ah, não. É pra melhorar o vídeo, não precisava falar não. Tá bom. Galera, vamos tentar dar uma derrapada. Deixa eu ver aqui se é... Vamos ver. Ai, deu não. Minha prima... Galera, meu primo acabou de cair. Tem uma mãozinha aqui, né? Pular isso agora, galera. Agora. Vamos agora. Vamos lá, galera. Ah! Ai! Ah! Ai, meus ovos! Ai! Machucou, prima? Machuca meus ovos! Ai! Nossa! Ai! Ai! Meu Deus! Aí a galera é resistente, viu? Trincou não. Fica X é resistente. Ai, meu Deus do céu. Só meus ovos que não é. É verdade. Ah,
Ai. Ai. Gente, olha isso daqui, a marca do pé de vela que ficou no chão. Ai. Olha isso daqui, galera. Olha isso. Vamos por aqui, ó. Acabou com o meu lugar, vamos por aqui. Pode! Aqui, galera, acabou de cair ao vivo. Olha isso, galera. Meu Deus, galera, olha isso. Eu acabei de Meu cair. Deus. Ai. Olha isso, galera. Não. Torugo, que uma ideia. Vamos pegar um pouquinho de lama? Ai. Não, mentira. Que eu fiz. Olha isso, galera. O acabou de cair. De novo. Ai, meu Deus. Ah, não. Meu Deus. Ah, não. Ah. Tô nem aí, vou limpar na roupa mesmo. Mó, tadinho, meu Deus. Sujou tudo. Ah, não. Olha meu pé. Não, galera. Não compensa. Ai. Socorro, Deus. Galera do céu. Nossa, galera. De novo. Você tá fazendo propósito não, né? Não, olha que eu tô escorregando de verdade. Eu nunca faria de propósito. Nossa, galera. Ah. Ai. Socorro, time, ajuda aqui. Não sei se tá dando pra ver. Galera do céu. Olha meu chinelo, galera. E que eu fui inventar. Ai, meu Deus. Tem uma laminha aqui. Deixa eu ver aqui se dá. Ó, fresquinha. Ah, meu Deus do céu, eu tô preso aqui. O que eu fui inventar? Ai. Ai, meu Deus do céu. A época de chuva é muito bom. Ah, Bora. não. Nossa, gente, tadinho, meu pedal camaleão sujou tudo. Ah, consegui sair. Ai, Vamos ver se a bica sai aqui comigo. Não, meu pedal tá pesando. vambora. Galera, depois de lavar aqui, vambora andar lá. Vamos voltar pra casa já. Que Deus me livre. Ai. Galera, desculpa, gente. É caso que tá, como eu falei pra vocês, desculpa a demora pra fazer vídeo, viu, galera? Caso aí tem escola, aí tem tudo, galera. Aí fica meio difícil ter tempo pra gravar vídeo pra vocês, viu? Aí isso aí. Por isso que eu demoro pra gravar vídeo pra vocês.